Hoje, uma das coisas que mais escutamos nas instruções espirituais que recebemos é sobre a paixão planetária. Antes, éramos muito instruídos sobre a transição planetária, sobre a transição dos tempos. Será que estamos falando da mesma coisa? Como estudamos anteriormente, a transição planetária, ou a transição dos tempos, é este momento espiritual tão profetizado, no qual ingressaremos como humanidade, como planeta, como criação em um novo ciclo. Um ciclo onde viveremos muitas revelações, onde estaremos diante de verdades sobre a vida e sobre nós mesmos, e onde reconheceremos o verdadeiro propósito de nossa existência como seres humanos. A transição planetária é a mudança entre o que somos hoje e o que devemos ser como seres pensados por Deus. Apesar de ser algo muito mais amplo e profundo, vamos dar apenas uma base para que possamos seguir o nosso estudo. Quando falamos de paixão planetária, estamos falando de um momento mais específico que talvez possa estar inserido dentro da transição dos tempos. Mas a paixão do planeta é o momento no qual todos nós, como humanidade, seremos colocados diante de situações que nos darão a oportunidade de despertar em nós um amor maior, o amor crístico, despertar em nosso interior isso que chamamos de Cristos do Novo Tempo. Porque da mesma forma como Jesus viveu de sua agonia até a cruz, a renovação do amor de Deus em seu interior, depois de nos ter dado o exemplo, o caminho, a verdade, nosso Pai Criador também vai nos conceder a graça de viver esses passos, de dar tudo de nós por amor e renovar o amor de Deus em nosso coração. Estamos falando tudo isso porque hoje estudaremos a aparição de São José do dia 19 de agosto de 2018, quando ele nos traz a graça de estarmos mais conscientes do que é viver a paixão planetária. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Tão rápido quanto passam os dias na Terra, assim passam os ciclos neste tempo. E apesar de tudo, a voz de Deus não se cansa de pronunciar-se ao coração dos homens. A voz de seu Pai e Criador segue fazendo eco dentro de cada criatura através de seus mensageiros. E quando tudo parece estar por terminar, é aí, filhos, que tudo começa. Nos últimos anos, fomos vivendo muitos ciclos de purificação em nosso interior. Também podemos acompanhar os nossos irmãos e viver intensos processos de definição entre os servidores de Cristo. Tudo quanto nos foi dito há tanto tempo foi se cumprindo dentro e fora de nós. Agora, nosso planeta também agoniza. As nações também começam a viver intensas provações que provêm tanto da natureza como das ações dos homens, que em seu desequilíbrio, desequilibram também este mundo. Já não é nos noticiários que vemos as situações planetárias acontecendo. É dentro de nós e ao nosso redor que podemos perceber a grande necessidade deste mundo. E quando parece que já não temos mais o que fazer, é agora que nossa missão começa. Talvez no meio de impotências, desesperança, agonia,
quando já se passaram tantos anos de serviço, de oração, peregrinando por este mundo na tentativa de levar a paz e anunciar as graças que provêm de Deus, tantas vezes parecendo que não somos escutados. É agora que nossa missão começa. Cristo predicou nos templos, curou os enfermos, multiplicou os pães, converteu os corações e, quando já tinha feito tudo, entregue todas as graças de seu Pai aos homens, foi então que seu triunfo começou. O amor não triunfou nos milagres entre as multidões. O amor triunfou na cruz. Se bem tudo o que Cristo fazia era a vontade viva de seu Pai e tudo era parte de seu plano, foi na cruz que o amor se renovou. Foi na cruz que a salvação se deu. Foi na cruz que o próprio Deus viveu uma revelação do amor, do perdão e da misericórdia. E é isso que hoje somos chamados, não só a compreender, mas a viver. A paixão planetária está batendo na porta de nosso mundo, porque nós já recebemos tudo, já vivemos com Deus a cura dos enfermos, já levamos a sua palavra de vida aos quatro cantos deste mundo, anunciamos sua presença e seu retorno. Agora, cada um de nós deve ser o próprio anúncio, deve ser a própria testemunha da presença de Deus, deve ser um instrumento para que Deus renove o seu amor. Sei o quanto é difícil sentir a agonia no próprio interior e também sentir a agonia do planeta. Mas hoje lhes digo que é exatamente neste momento que deverão se reconfirmar diante de Deus. Não teria sentido chamar estes tempos de paixão planetária se não vivessem cada passo dessa paixão, imitando os passos de seu Senhor, imitando o seu sim diante de cada provação que ele era levado a viver. A paixão vivida por Cristo, da forma como ele viveu, foi o que correspondia naquele tempo ser vivido. E foi por aquela cruz que hoje nós estamos aqui, com vida e, mais do que isso, com a oportunidade de ainda conhecer e viver a vontade e o pensamento de Deus para nós. O fato de sermos chamados hoje a viver a paixão planetária não quer dizer que a paixão de Cristo não foi suficiente, que o amor de Jesus na cruz não foi suficiente para Deus. Sim, Ele foi suficiente. Ele cumpriu com a vontade de Deus e ainda revelou para Deus um amor novo, desconhecido. Mas os mistérios do Pai, que não podem se encerrar em nossa compreensão humana, são infinitos. Há um motivo maior. Uma redenção maior que deve acontecer nesta criação e que, para isso, necessita não só de um Cristo, mas de uma raça de Cristos. Deus tem um propósito para este planeta, para esta humanidade, que nos deu a conhecer através do exemplo de seu Filho. Cristo veio para nos mostrar o caminho, e este caminho não é para ser contemplado, mas sim vivido. Nós fomos criados para renovar o amor de Deus, e esse amor desperta em nós através desta experiência de superação que a paixão nos faz viver. Então, se chegou o momento de nossa agonia, se estamos vendo que o planeta cada dia mais ingressa em seu calvário, não queiramos que tudo termine.
mas saibamos que nossa missão começa agora. Tenhamos o coração pronto para aceitar as provas, para perdoar, para viver humilhações, renúncias, solidão e, acima de tudo, tenhamos o coração pronto para amar além daquilo do que sentimos que somos capazes de amar. Deixemos que Deus ame em nós e renove seu amor em nós, como o fez com o seu Filho. Apesar de toda a agonia e de toda a prova, este momento também lhes revela a presença divina em seu interior. Porque aqueles que se abrirem poderão reconhecer o milagre divino em seu próprio coração e saberão que a cura não provém de si, mas de Deus. Saberão que o amor não provém de si, mas de Deus. Saberão que a vitória de Cristo em sua cruz não foi uma vitória própria, mas foi Deus mesmo entregando-se ao mundo através de seu Filho. Cada um de vocês também porta em seu interior esse mistério que devem descobrir e conhecer neste tempo. Quando se abrirem para conhecer os mistérios do próprio coração, poderão então, filhos, desvendar os mistérios celestiais. Então vamos não apenas escutar essas palavras de São José. Vamos perder nossos medos, nossa vergonha de ser algo novo. Não tenhamos temor do que os outros poderão pensar se começamos a agir de forma diferente, pensar e sentir de forma diferente. Porque o que importa agora é a urgência desses tempos, a urgência de que o amor se renove, a urgência de que o propósito de Deus se cumpra nesse mundo e que finalmente possamos viver o que o Criador pensou para nós. Deixamos a todos com esses breves e intensos impulsos que provêm do coração de São José e os convidamos a prosseguir aprofundando em suas palavras. Que despertem e surjam os Cristos do novo tempo.